Olá, ni hao, tudo bem? Eu sou o doutor e professor Yu Tao, professor da Universidade de Blumenau, no curso de pós-graduação de acupuntura. Tenho graduação, mestrado e doutorado em medicina chinesa na China. Trabalhei 8 anos na Universidade da Medicina Chinesa de Heilongjiang, China. E mais 9 anos de ensinamento de acupuntura na Universidade de Sul de Santa Catarina, no curso de graduação de Naturologia e pós-graduação de Terapêutica Chinesa. Hoje vou compartilhar com vocês uma das causas principais de bruxismo. Eu vou mostrar a teoria e as práticas para vocês. O bruxismo é uma desordem funcional que se caracteriza pelo ranger ou aperta dos dentes, acontece mais durante o sono. Eu já tenho bruxismo há uns 5 anos. Eu tava sentindo a minha mandíbula bem travada. Quando eu acordava, assim, eu sentia tudo todo travado. Eu acordava e abria a boca e fazia, estalava tudo. E aí agora. Essa pressão pode provocar desgaste e amolecimento dos dentes. Nos casos mais graves, pode ocorrer também problema ósseo na gengiva e na articulação da mandíbula. As principais causas são estresse e ansiedade, genética, medicamentos, desalinhamento dos dentes e refluxo. Para mais 27 anos de experiência clínica, eu descobri uma causa principal de bruxismo, ou seja, o síndrome de respiração bucal no sono. A respiração fisiológica é respiração nasal. Temos respiração emergencial de respiração bucal. À noite, quando a pessoa dorme, vai ter uma redução de capacidade pulmonar por causa de rinite, desvio de septo, amidalite, faringite, várias doenças respiratórias e mais patológicos dificulta a respiração fisiológica nasal. Quando, durante o sono, tem redução de capacidade pulmonar, a pessoa acabando respirando pela boca no sono. Quando a pessoa dorme com a barriga para cima, a língua fica em cima do espaço orofaringe, aumenta mais resistência à respiração nasal. Nesse momento, tem mais risco de respirar pela boca no sono.
Na nossa pele labial, temos sensor mecânico para identificar nossa boca só aberta e fechada. A pesquisa já mostra quando isola sensor de tato labial, na aula já aumenta a ativação de músculo macete e temporal. Esse tipo de controle são de controle de feed-forward. O benefício ele vai ajudar a sincronizar o processo de digestão. Durante o sono, se o caso respira pela boca, isola sensor de tato labial e manda um sinal falso para o sistema nervoso central e provoca esse controle de feed-forward, ou seja, aumenta a ativação de músculo mastigatório, músculo macete e temporal e provoca bruxismo. Ou seja, respiração bucal no sono é uma das causas principais de bruxismo. No atendimento clínico, fazemos uma teste bem simples, ou seja, utilizamos um micropole, pede o paciente fechar a boca antes de dormir. Vamos observar uma semana. Se cada dia a pessoa acorda com menos tensão, menos dor e alívio de bruxismo, podemos comprovar. Eu já tenho bruxismo há uns 5 anos. Eu tava sentindo a minha mandíbula bem travada. Quando eu acordava, assim, eu sentia todo travado. Eu acordava e abria a boca e fazia, estalava tudo. E aí agora que eu comecei a dormir com o esparadrapo, comecei a fazer a acupuntura, eu comecei a sentir menos esses sintomas, assim, e não acordo mais cansada, tão cansada assim, consigo dormir melhor, tenho respirado mais pelo nariz e isso está melhorando bastante a minha qualidade de vida. Oi, muito bom dia. Na verdade, esse assunto do micropore, né, que foi apresentado pelo Dr. Newtal, para nós a gente encarou até com um pouco de ceticismo, porque a gente achou o que um esparadrapo ia fazer, no máximo ia me fazer calar a boca, né? Mas nós tivemos uma experiência muito interessante essa noite. Eu dormi já 5 noites com o micropore e eu estava bem. E de repente essa noite, no meio da noite, eu resolvi acordar e levantei e estava calor, daí disse, não vou colocar o micropore, eu acho que também não vai fazer tanto efeito assim. Na verdade, comecei a ranger os dentes. Até às 3 da manhã não estava rangendo os dentes, como não rangi as outras noites anteriores. E quando foi, eu levantei, meu marido escutou o ranger dos dentes, botou a mão do lado para ver, apalpou para ver se eu estava ou não com o micropore. Eu acho que isso foi muito engraçado. Ele acordou. Eu acordei ele com o ranger dos dentes e isso chamou a atenção. Então ele botou para ver se eu estava com micropore e percebeu que eu não estava com micropore. Ou seja, o micropore fez o papel que devia ter sido feito, né? Então 3, 4 noites que eu não estou rangendo os dentes. E então acho que isso foi legal. Deu resultado, né? Deu resultado, Então você escutou, ele arranjou o tempo. Eu escutei. Aí falei, coloca isso. Aí na hora ele disse, tu não tá com micropore, porque tá arranjando os dentes. Lá fui eu, coloquei de volta um outro pedaço do micropore e não arranjei mais os dentes. Nossa. Então, valeu. Aí eu consegui dormir de novo, né? Voltou a dormir. Então, a teste de micropole para identificar a coerência entre respiração bucal no sono e bruxismo virou muito interessante. E outra coisa, essa terapia respiratória com micropole também vai assumir um método principal de tratamento de bruxismo para integrar com seu atendimento como dentista, fisioterapeuta. Então, eu me chamo Rose, eu uso a fitinha,
não é esparadrapo, né? O microporo para dormir já faz uns 3 anos. E o que eu percebi nesses 3 anos de uso, assim, o meu bruxismo desapareceu. Eu não sinto mais nenhum tipo de dor em função do ranger ou da força de fechar os dentes. A minha respiração melhorou maravilhosamente bem, o meu sono melhorou. E eu percebo assim, se caso eu vou para algum lugar que eu não levo o esparadrapo, o microporo para dormir, eu logo percebo que no dia seguinte, ou mesmo de madrugada, eu acordo com essa região aqui já sensível de dor, porque a gente volta automaticamente a fazer esse movimento da força, como se a gente precisasse morder, mesmo estando dormindo e mesmo não tendo nada na boca. Então, pode parecer estranho, mas funciona muito bem. Bom, esse é o conteúdo acadêmico principal eu queria compartilhar com vocês. Ou seja, eu descobri uma causa principal de bruxismo. Ou seja, respiração no sono é uma das causas principais de bruxismo. Nesse momento, no Brasil, ainda não tem produto específico para fechar a boca, porque essa região a pele é muito sensível. Então, a gente pode usar micropore, mas eu li a micropore, ela é hipoalergética. E quando tem muito caule excesso, pode machucar a pele, você pode usar algum objeto limpo, tirar excesso de caule para adaptar para essa função de uso. Claro, ainda tem mais causas e patologia de bruxismo, eu preciso compartilhar com vocês. Por isso, inscrever no nosso canal e clicar like, eu vou continuar compartilhando com vocês. Se você tem alguma dúvida ou alguma pergunta, também pode colocar no comentário. Eu posso interagir com vocês no nosso canal.